Salve, salve galera! Eu sou o aluno da LAN, do grupo Acavan, do mestre Mauro Serpente. Eu sou aluno do formado Clebson, sou aqui de Canção São, Bahia. Obrigado aí, mestre Predivento, pela oportunidade de eu ser o próximo desafiador, Axé Mestre. É, quem nunca se inscreveu no canal aí do mestre Predivento e no meu canal, vai se inscrevendo. Quem quiser participar do desafio acrobático, é só. É, digitar lá embaixo nos comentários. Hashtag eu aceito o desafio. E na próxima quarta-feira, dia 15 de janeiro, você posta o vídeo lá no seu canal, que o mestre Pé de Vento tá passando lá para dar uma olhadinha, valeu? É nóis, achei.